É em frente ainda. Quantos quilômetros? 19 quilômetros. XR é rosa. A viseira tá fechada. Viseira sempre fechada, viu? Aqui o preço de gasolina tá tabelado, R$4,39. Hoje é 15 de agosto de 2020. Estamos na cidade de Carpina, agreste pernambucano. Boa tarde. Aceita débito em conta? Débito? Sim. Completar. Grid. Gasolina grid. Pode. Completar, né? Arredondado em 50. Arredonda? Nem chegou em cima. Mas tá bom.